Anderson Maia. Anselmo na frente, grande bola, chegou na cara do gol, Ratinho vai bater, bateu, travado. Pedigo, Ivan adiantou na área, chegou para travar o Alisson Maia. Este com a... Partiu para a cobrança, o Marcos Guilherme levantou a área, tirou bem colocado, afastou o Alisson Maia, a bola vai para tá autorizado, partiu o cruzamento, bola fechada, tirou de cabeça bem colocado ali o Alisson Maia. 33. Chega para afastar o Alisson Maia. Há um Atlético no ataque. Castro Walter. O Marcos Guilherme está ali pela meia. O Walter faz a jogada, mas estava bem marcado pelo Alisson Maia. Partiu o cruzamento para a área. Vai Crisan. Vai com ele o Alisson Maia. Tocou bola para fora. Vem Evandro. Sid Clay está aberto na lateral. Dominou a bola. Vai fazer o cruzamento. Passe bem por baixo. O Alisson Maia tira. Ataca. Tentativa do Edinho, a cobertura mais uma vez do Alisson Maia. O apoio da galera, escanteio cobrado, levantamento na área, tirou o Alisson Maia. Douglas cobrando a falta, o levantamento na área. Afasta o zagueiro Alisson Maia. Quando que entrou, o Grêmio avança com a posse de bola com o Luan. Desarme na bola do Alisson Maia. Vem a bola para dentro, tirou dali o Alisson Maia. Bola do Galhardo lá dentro. Tirou bem o Alisson Maia.